Maçã. Tá louco? Depois dessa neve aí, eu tô aqui, ó. Encolhidinho. Olha aqui o chão, como é que tá? A neve tá dentro do carro. É verdade. Nevou dentro do carro. Nevou dentro do carro. Oh, already 20 years. Olha só como é que tá a rua, Mark. Pretty good guy, não? Yeah, incrível, incrível. Oh. É bom estar aqui no grupo, na equipe, mais um ano, lutando pelo Brasil. E eu vejo o grupo num astral muito bom, numa energia boa, o que para um torneio em equipe é super importante para o trabalho dar certo, para conseguir melhores resultados. Então essa homogeneidade, essa energia, esse contato de todas juntas, trabalhando firme, num trabalho sério, vai ajudar muito para o resultado. Eu acho que todo mundo treina muito bem, para estar na Fed Cup são as melhores de todos os países. Então com certeza vai ser uma competição muito difícil. A gente está bem preparada e espero representar o melhor possível o Brasil. Essa é a primeira vez que eu participo de uma competição por equipes representando o Brasil e eu estou muito feliz por estar aqui. E acho que a equipe está muito unida, está todo mundo jogando muito bem. Eu tenho certeza que a gente vai fazer um bom torneio. Ah, estou bem feliz de estar aqui com a equipe. Acho que a gente está muito ligada, eu acho que a gente está conseguindo trocar bastante ideias. Eu acho que isso faz com que a equipe fique cada vez mais forte. E acho que eu tenho bastante, como sendo a mais nova, para aprender com as três. Falando um pouco dos outros anos, a gente tem conseguido manter um resultado bom, que é semifinal e final, não conseguindo classificar sempre, mas sempre mantendo uma média muito boa. Tem países fortes, que é o Canadá, que tem duas meninas entre as 100 do mundo. Tem a Colômbia, que também tem duas jogadoras 100 e pouquinho, que já tiveram entre as 50 do mundo. Então, esses são os principais rivais, não é uma competição fácil. Esse ano a gente está jogando aqui em Montreal, primeira vez inédito na Fed Cup, quadra coberta, indoor, superfície mais rápida, não é o Saibro da América do Sul. Mas eu acho que a gente tem jogo, tanto quanto elas, para fazer um páreo duro e para conseguir até tirar essa vantagem que elas têm de ranking, essa soberania que elas estão na frente. Ah, eu acho que a equipe do Canadá é forte, né? Porque tem uma 30 do mundo e outra top 100, então eu acho que é a equipe mais forte, mas eu acho que o nosso time, todas jogam muito bem e acho que é uma equipe muito forte e a gente tem condições de bem. Acho que o tênis feminino sempre precisa muito de apoio e parece que a CBTN está entrando com apoio muito forte e acho que a gente vai poder melhorar muito assim. Eu acho que é muito positivo, eu acho que a confederação realmente está ajudando bastante a gente e acho que é muito importante estarmos unidos todos e estar viajando junto e com certeza assim, o mais importante é a ajuda financeira e receber esse apoio assim. Tanto financeiro como também, sabe, essa torcida de todo mundo. É super importante a CBT estar dando essa atenção pro feminino. Sem esse cuidado, sem essa atenção, sem esse apoio pro feminino, é muito difícil chegar com esforço individual, é muito difícil, tá super competitivo o tênis hoje em dia no mundo. Então tem que ser realmente com um apoio
da CBT, com o apoio das federações de cada país, que o grupo vai conseguir melhorar e trabalhar junto e evoluir, não só uma jogadora, como várias jogadoras, desde o profissional, desde o juvenil, né, já começando o trabalho de base até o profissional, para conseguir resultados mais para frente.